Olá, todo mundo! Eu sou a Isa e hoje a gente vai jogar pela primeira vez o jogo Horse Riding Tales. Esse jogo foi pedido por uma inscrita e estou aqui para trazê-lo com essa nova série de vídeos. Eu não vou fazer assim, série formal, mas informalmente falando, é uma série de vídeos que eu vou trazer jogos novos que eu nunca joguei antes, mostrar para vocês, talvez sejam novos para vocês também, mas em pouco tempo e assim, mostrando tipo aquela experiência inicial que você tem com o jogo ou alguma parte específica que eu tenha gostado, caso seja um jogo que eu já jogue há muito tempo. Ao entrar no jogo, assim, acabei de entrar, olá todo mundo, a gente tem aqui uma bonequinha, um avatar. Então você tem que fazer um avatar. Já tem coisa pra você comprar aqui, cabelinho colorido, não consigo nem experimentar. Então você só coloca aqui seu cabelinho, tem maquiagem, tem tudo. Então você vai vestindo a sua boneca aí. Dá pra colocar um capacete já? Mas tá bem lento, gente. Eu clico nas coisas 10 anos depois que aparece. Mas a maioria das coisas você não tem dinheiro pra pagar. Eita, que isso? Coloquei uma opção da loja e nem veio pra cá. Mudou totalmente a roupa da doll. Mas tudo bem. Gente, tá totalmente bugado pra mim, mas ok. Vou dar um salve aqui. Não foi isso que eu escolhi, mas tudo bem. O jogo tá em português e eu não faço a menor ideia do que é esse jogo. Eu acredito que ele seja bem parecido com o jogo que eu jogava no Nintendo DS, que é um jogo que você tem seu avatar, você tem seu cavalo e você pode treinar o seu cavalo, você pode, né? Tipo um simulador assim de equitação. Pelo que eu entendi, o pai tá mandando ela cuidar dos cavalos. Não sei, ela não pode saltar eles, ela tem que cuidar deles. Eu acho que foi isso que eu entendi. Ai, ai, ai. Ai, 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 quanta coisa. Gente, isso aqui é um RPG de cavalinhos? Como faz? Vá para os estábulos. E onde fica? Ai, tá me falando aqui. Nossa, é igualzinho o jogo do DS. Hoje é meu aniversário. Ah, eu tô com a roupa que eu escolhi. Tinha bugado, mas eu tô com a roupa que eu escolhi. Agora eu entendi a parte do Tails. Tem vários continhos aqui, tipo um café. Que isso, senhor? Que isso? Ah, tem que colocar feno. Olha o cavalinho. Sem cuidar do cavalinho. Ele tá falando que o que eu ganhei da minha mãe foi um orbe que eu posso domar qualquer cavalo que eu encontrar. Eu quero um unicórnio. Será que tem um unicórnio? Acho que tem, que eu vi no. Eu vi no. Quando tava baixando o jogo. Clica no cavalo, acalme o cavalo com as esferas. Mas eu vou perder minhas orbes, gente. Eu quero um unicórnio. Então eu tenho que chegar perto dele devagarinho. Consegui! Gente, isso não fez sentido nenhum. Caraca, é um RPGzão. Ô, louco! Olha! Gente, eu não sabia que você conseguia ver as pessoas assim. Ou será que é NPC? Não, são as pessoas mesmo. É tipo aquele jogo Plants vs Zombies, só que de cavalo. Finalmente a gente montou. Como assim? Ela cuida de cavalo, ela não sabe andar a cavalo? Gente, tem 1 milhão de missões aqui pra mim. Olá, a gente tá saltando. Aí, solta, entendi. É bem facinho. E já abriu um monte de missão pra eu fazer. Então tem muita coisa pra fazer nesse jogo. Claramente, não parece ser um jogo pesado. E ele é bem bonitinho. Faça seu cavalo feliz. Lavar ele. Tenho certeza que ele não vai ficar feliz comigo lavando ele também. Olha isso! Gente, coitado! Eu acho que ele não tá feliz. O cavalo está limpo. E a gente pode criar as coisas. Caramba, que jogo. Ah, meu Deus do céu! Ué, eu tô indo pra uma toca. Ah, eu tô colhendo material pra fazer uma cela. Beleza, agora eu saí do tutorial.
Tem muitas coisas para fazer. É um Genshin de cavalo. Missões, tem 1 milhão de missões aqui. De criar mais uma orbe e domar mais um cavalo. Nossa, gente, é um Minecraft, assim, você faz tudo nesse jogo. Você pega material, você doma cavalo, você cuida do cavalo. E tem missões, shows, tem um monte de coisa. Olha aí, olha isso. Gente, eu não. O tanto de coisa que tem, recompensa diária. É muita coisa que tem. E você joga online, onlinezão com a galera. Muito legal esse jogo. Pra quem tá procurando aí um jogo novo de RPG, alguma coisa no estilo de Genshin, uma coisa mais leve, aqui está. Esse jogo, muito fofinho e muito assim, intuitivo. Eu achei ele tranquilo de jogar. Como eu falei, a intenção desse vídeo é fazer assim, tipo, uma coisa mais rápida para apresentar o jogo, para ver se chegam mais pessoas e as pessoas que estão realmente procurando um jogo diferente encontrem facilmente e rapidamente. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, deixa seu like, não esquece de se inscrever no canal e deixa aí seu comentário, sua sugestão de jogo para eu apresentar para mais pessoas aqui de uma forma bem rápida e prática. Tchau!